Rodela na área, galera, beleza? É nóis. Uhul! Mais vídeo pra vocês diretamente do Japão. Já mete o dedo nesse like aí, compartilha esse vídeo, se inscreve no meu canal aí, hein? Galera, quarto episódio aí da série Construindo uma Casa no Japão. Estamos aqui, né? Vou mostrar pra vocês aí como que tá a obra. Se liga. Tratorzão já tá aí na parada, né? A casa, bem dizer, já foi pras cucuia. Só sobrou entulho aqui, ó. Vaso quebrado, né? Que tá tudo demolido. Portão, bagulho, maquinona aí, né? Ai, caramba. Vou entrar aqui, né? Caralho, quem... Opa, palavrão não pode. Quem diria que aqui tinha uma casa, hein? Até 2 dias atrás. Mas agora já era, mano. Vou entrar aqui pra ver o que que sobrou, né? Rapaz do céu. O bagulho tá tenso aqui, hein? Entulha até umas horas. Até com medo de pisar aqui, porque furar o pé. Cheio de prego, caco de vidro. Vamos ver se os caras já tirou mais coisa aqui de dentro. Rapaz do céu. Bom, aqui dentro do quartinho tá bem dizer a mesma coisa, né? Acho que aqui eles não mexeram ainda não. Acho que a partir de amanhã já começa aqui também, né? Mas aqui, ó, como vocês podem ver, foi-se uma casa, né? Não tá mais a casa aqui. Rapaz do céu. E aqui atrás, vocês mexeram mais alguma coisa? Cê é louco, mano. Não, aqui também não mexeram ainda não, né? Bom, galera, então é isso. Mais uma etapa aí da casa. Não tem muito o que mostrar hoje, né? Mais que destruíram aí mesmo. E você está ligado, né? Que quando destrói a casa, os fantasmas também já vai tudo embora, né? Não fica mais na casa nova, não fica. Fantasma, tem fantasma não, rapaziada. Tudo ilusão de ótica, entendeu? Que é esse véu. Os entulhos tudo aí. Nossa, tem até uma raquete ali, mano. Rapaz do céu. Caramba, nem parece que tinha uma casa aqui, mano. Enfim, mas é isso. Mais uma etapa concluída aí da casa, né? E gostou desse vídeo, já mete o dedo no like, hein? Vamos caminhar aqui no meio das pedras. E a máquina já fica aqui, ó. Que aí amanhã o cara já chega, só monta aí dentro e acaba o serviço com a danada. Maquinona aí, ó. Chique demais. Beleza, galera? Então, mais uma etapa concluída aí, o processo de demolição, né? E é isso aí, ó. O jeito que ficou. Acho que é toles. Beleza? Então vou ficando por aqui. É vídeo curto mesmo, galera. Não tem muito o que mostrar não. Então não adianta ficar xingando aí. Ai, que vídeo curto. Vou até tirar uma foto aqui pra poder pôr na capa. Pronto, aí já era. Beleza, galera? Então é isso. Até o próximo vídeo aí da série Demolindo a Casa no Japão. Um grande abraço para todos os inscritos. E até o próximo vídeo. Fui!